A PGR indicou que o conteúdo das mensagens com referência
tendências a comunismo e antipatriotismo, evidenciando o intuito de, por meio das graves ameaças, restringir o livre exercício da função judiciária pelo magistrado que está à frente das investigações relativas aos atos que culminaram na tentativa de abolição do Estado Democrático de Direito em 8 de janeiro de 2023. A PGR indicou ainda que a permanência dos investigados em liberdade põe em risco a garantia da ordem pública. Raul de Oliveira está na prisão da Marinha do Rio, que disse estar à disposição para colaborar com as investigações. Oliveirino foi levado para a superintendência da PF, em São Paulo. Os suspeitos passaram por audiência de custódia no fim da tarde, mas a justiça não divulgou se eles vão continuar presos. A defesa deles não foi encontrada. Daqui a algumas horas, termina o prazo para a medida da declaração de imposto de renda. Vamos saber quantas declarações já foram entregues com o Yuri Ascar, que acompanha o assunto direto de Brasília. Yuri, muita gente perdeu o prazo aí, mais de 2 milhões aí. Thank you.